Fala aí pessoal, hoje eu quero falar sobre uma rede social que eu acho super importante, mas que poucos fotógrafos dão atenção, que é o Pinterest. Ela é uma rede silenciosa, nem todo mundo tá lá, mas as pessoas que estão realmente interessadas no serviço que a gente tem para oferecer e elas estão lá procurando o nosso serviço. Então você deve ter uma presença lá, seu trabalho deve ser mostrado lá, porque vai gerar resultados. Eu vou ali em casa daqui a pouco e eu vou mostrar para vocês no computador alguns dados para poder provar o meu ponto sobre esse assunto. Vocês vão ver que eu tenho uma presença relativamente boa no Pinterest, que eu tenho muitas visualizações, que traz muito tráfego para o meu site e que eu consegui até clientes que me encontraram no Pinterest. Então, está provado que, na verdade, ele traz resultados. Pinterest, na verdade, ele é uma rede um pouco silenciosa. As pessoas não comentam muito lá, elas não curtem e não interagem tanto, mas elas estão sempre lá procurando inspiração para as coisas, principalmente as noivas, porque elas vão lá ver inspiração de buquê, inspiração de vestido, inspiração de decoração. E se você está lá gerando conteúdo, colocando esses assuntos que elas vão pesquisar, com certeza você vai ter vantagens e vai conseguir clientes através do Pinterest. Então, vamos ali em casa agora que eu vou mostrar para vocês no computador como é que isso funciona. Cheguei em casa, vamos lá agora, ajeitar isso aqui. Então pessoal, vou aqui compartilhar minha tela com vocês agora para mim conseguir mostrar aqui alguns dados sobre o Pinterest, algumas dicas para vocês começarem a sua estratégia aí. Vamos lá, eu vou abrir aqui meu computador. Então, esse aqui é o meu perfil no Pinterest. Eu tenho hoje, na gravação desse vídeo, 2.300 seguidores. E só estou seguindo 93 pessoas, porque enfim, eu quase não consumo conteúdo. Eu produzo mais conteúdo aqui do que eu propriamente consumia. Não venho aqui no Pinterest muito para poder pesquisar e nem nada, não. Eu só venho mais para publicar. E boa parte dessas publicações ainda eu estou automatizando, que eu vou mostrar para vocês aqui no final do vídeo. Então vamos lá. O que eu queria mostrar aqui para vocês aqui é na parte de análise aqui, para vocês verem alguns dados aqui de quão impressionante isso é. Parece que essa rede não tem ninguém utilizando, mas esses dados são simplesmente absurdos. Olha só isso aqui. A minha média mensal de pessoas visualizando as minhas fotos no Pinterest é de 581.456 pessoas. É uma coisa simplesmente absurda. Se eu pagasse uma fortuna por um outdoor, se eu pagasse anúncio em qualquer lugar, eu jamais teria isso. E o melhor de tudo é que isso aqui é grátis. Eu não pago simplesmente um centavo por essas visualizações. A média de impressões diárias é de 68.832 pessoas visualizando diariamente algum conteúdo meu. Por mais que ela não clique, mas está passando lá na frente dos olhos dessas pessoas. É uma coisa fantástica isso aqui. Outro dado que eu quero mostrar para vocês agora aqui é a quantidade de cliques de pessoas que vão para o meu site. Nos últimos aqui, vamos colocar aqui nos últimos 30 dias, eu tenho uma média diária de 156 cliques, que são pessoas que vão visitar o meu site e que por acaso elas podem conhecer o meu trabalho melhor e lá de repente pedir um orçamento e até mesmo fechar comigo, que já aconteceu isso. E uma coisa que eu tenho observado aqui, que um pin que tem dado muito resultado, é um que eu fiz de um guia de como organizar casamento. É importantíssimo, na verdade, criar conteúdo educativo, até mais do que propriamente mostrar suas fotos. Esse tipo de conteúdo vai trazer mais resultado. E agora eu também quero mostrar outro dado aqui também, que é o público que eu atinjo aqui, né? A maioria dessas pessoas, dessas visualizações, são pessoas que estão no Brasil, ou seja, a maioria delas são pessoas que realmente podem se interessar pelo meu trabalho. A maioria do público é do sexo feminino e que falam língua portuguesa, depois vem o inglês, o espanhol, o russo e o alemão aqui em último lugar. Então esses dados aqui já mostram que eu estou atingindo um público muito qualificado, né? A maioria são brasileiros que falam português do sexo feminino, que é exatamente as pessoas que se interessam pelo meu trabalho. Aqui eu quero mostrar para vocês agora também que o tipo de pin que mais funciona aqui no Pinterest, esse tipo aqui. Você faz uma colagem com as fotos de um ensaio, por exemplo, e coloca tudo na vertical, esse formato mais comprido. Não é como no Instagram que o formato quadrado funciona melhor, ou no Facebook que o formato retangular funciona melhor. Aqui é esse comprido. Esse pin aqui, por exemplo, só mostrei esse dado aqui, ó, ele apareceu mais de 1.460.000 vezes no Pinterest, desde 7 de outubro de 2015, quando eu publiquei. Então você consegue ver o quão absurdo isso é, né? Foram mais de 3 mil cliques no meu site e mais de 6.439 pessoas salvaram esse pin.
É uma coisa fantástica mesmo. Agora eu quero mostrar aqui para vocês aqui o meu Google Analytics, que é onde eu consigo fazer análise de todo o tráfego que vem para o meu site. Isso é um dado privado, na verdade, mas eu vou mostrar aqui para vocês, só para vocês terem uma noção de quão absurdo isso é. Então vamos vir aqui no tráfego de redes sociais, e a gente pode ver aqui, vou colocar aqui nos últimos 30 dias, a gente pode ver aqui que o Pinterest me trouxe 3.153 visitas nos últimos 30 dias, enquanto o Instagram só trouxe 288, mesmo com todas aquelas pessoas lá rolando para cima que eu peço, o Instagram só me trouxe 288 visitas nos últimos 30 dias, e o Pinterest me trouxe 3.153. É simplesmente 82% do meu tráfego de redes sociais vindo nos últimos 30 dias. Só para vocês terem noção, 82% está vindo do Pinterest, 7% do Instagram, 7% do Facebook. E o Facebook eu ainda pago anúncios ainda, ou seja, eu estou pagando e eu publico com muito mais frequência. O Pinterest eu publico uma vez por mês, quer dizer, eu publicava uma vez por mês, mas agora eu vou passar aqui para um pulo do gato para mostrar para vocês uma tática que eu tenho utilizado e que me faz publicar com mais frequência, né? Mas isso aqui já prova, na verdade, o quão incrível isso é, né? Porque, por exemplo, ninguém vê falar que, ah, tu viu fulano no Pinterest, tu viu isso no Pinterest, tu viu aquilo. Não, ninguém fala. Como eu disse, é uma rede silenciosa. Mas esses dados aqui provam a efetividade dela. Agora a gente vai vir aqui, eu vou mostrar pra vocês uma ferramenta chamada Zapier. Tá o link aí na descrição do vídeo, vocês podem clicar para poder acessar, ou então digitar zapier.com. O que essa ferramenta faz? Ela conecta serviços, né? Eu não vou me adentrar dentro da ferramenta, mas você pode pesquisar depois, mas eu só quero dizer que, tipo, a possibilidade que a gente tem com ela, que é de conectar dois serviços, que é o Instagram e o Pinterest, e o Facebook e o Pinterest. Então, como é que isso funciona? A gente vai aqui, ó, criar uma forma de pinar todas as fotos novas que a gente publicar no nosso perfil do Instagram, vão ser automaticamente pinadas no Pinterest. Então, a gente tem exatamente esse Zap aqui. Vamos usar ele. Então, aqui a gente clica para poder criar. Você seleciona a conta. Se você não tiver adicionado uma conta aqui ainda, você vai clicar aqui em conectar uma conta, né? Como eu já tenho minhas contas conectadas aqui, já deu certo. E é só seguindo os passos aqui. Fiz o teste que deu certo. Aí a ação que vai criar no Pinterest é criar um novo pin. Cliquei aqui em continuar. Salvei, continuar. Aí aqui, nessa primeira opção, você escolhe qual o quadro que você vai colocar ela lá no Pinterest. O board. Vamos escolher aqui, por exemplo... Eu criei um padrão aqui que é chamado Inspiração Instagram. Aí aqui nesse segundo passo aqui é para poder escolher a imagem. Então você clica aqui e já aparece aqui Image Standard Resolution URL. E aqui nesse Note você escolhe o que é o que vai estar escrito no texto lá, o que é para poder colocar, né? No caso aqui você pode colocar a legenda da foto, adicionar, por exemplo, um link para o perfil no Instagram. De repente seu username também. E aqui embaixo aqui também, você tem que clicar aqui em Show Advanced Options, você vai colocar um link, que esse link vai ser exatamente o link para o seu site, que é para quando alguém clicar naquela foto que vai ser pinada no Pinterest, você enviar para o seu site. Ou enviar para onde você quiser, você pode enviar também para o seu perfil no Instagram, se você achar melhor, mas eu não recomendo, eu recomendo o site. O site da gente é a casa da gente, e o Instagram hoje está funcionando, de repente depois não funciona mais, então não podemos contar com isso, né? Clicou aqui em continuar e pronto, já foi clicado isso aqui. Toda vida que eu publicar uma foto nova no Instagram, essa foto automaticamente vai ser publicada no meu Pinterest. Você também pode repetir isso e criar um que toda vez que você curtir uma foto, essa foto vai para o Pinterest também. Pessoal, basicamente é isso que eu tinha para poder falar sobre o Pinterest. O que eu queria reforçar ainda é a importância do investimento em ações de longo prazo no seu marketing, porque muitas vezes a gente fica naquela de postar uma foto no feed do Instagram, ou um stories que dura 24 horas, ou uma foto no feed do Facebook. Tudo aquilo vai ser inundado com outras informações e vai cair no esquecimento e não funciona no longo prazo. Já o Pinterest, ele funciona no longo prazo. Todos esses meus pins de sucesso tem até 3 anos já, tem pins lá desde 2015, desde 2014, que estão fazendo sucesso e gerando tráfego para o meu site e me trazendo visitantes que possivelmente pode até mesmo virar clientes. Então, uma foto que você postou há 3 anos no Facebook, já era. Às vezes ela volta lá nas memórias se você estiver usando o perfil pessoal, mas em termos de página não, já era. Postou, as pessoas veem naquele período de 24 a 48 horas e depois esquecem.
No Stories, 24 horas. Então, mais efêmero ainda. Já no Pinterest, não. É, quanto mais velho fica e as pessoas forem repinando, que significa recompartilhando, vai ficando melhor e mais tráfego, mais visitas vai gerar para o seu site. Outra estratégia de longo prazo que eu também uso muito é SEO, Search Engine Optimization, que é otimizar meu site para aparecer bem no Google. Mas esse é um assunto para outro vídeo, que se você tiver gostado desse, deixa o joinha. Se você já estava usando o Pinterest na sua estratégia, também me fala aí nos comentários aí, vamos continuar essa conversa. E não esqueça, mais uma vez, de dar o joinha no vídeo, porque é muito importante. Assim, meu vídeo vai aparecer para mais pessoas, eu vou ter mais assinantes para o canal, e assim eu vou continuar motivado a fazer vídeos e trazer conteúdo aqui para vocês. É isso aí, até o próximo vídeo, galera. Um abraço!